Mais um vídeo chique por demais, né? Sim, hoje a gente está aqui num belo terreno aí para a gente apresentar para todo mundo. Um terreno de 8,3 hectares. Terreno que a gente já contempla essa vista, né? Nossa, que vista, hein, Felipe? Uma vista muito bonita hoje. Nossa, é uma vista de montanhas sobre montanhas, né? Uhum. Terreno também que é rico em água, tem duas nascentes. Sim. Uma com uma bela vazão que a gente escuta daqui, né? Não sei se dá pra ouvir no vídeo, mas a gente tá ouvindo daqui o barulho dela. Inclusive dá pra ver daqui, dá né? Dá pra ver, exatamente. Tá correndo por aqui. Já tem, né? Daqui a pouco essa mata de reserva da própria nascente também, que a gente vai estar passando por ela logo mais, né? Daqui a pouco nós vamos mostrar pro pessoal. Isso, exatamente. Pode apresentar o terreno pra gente, Felipe? Sim, com certeza. Olha, a gente está nesse terreno, como eu já falei, de 8,3 hectares. Sim. É, o terreno hoje ele é formado, né? Pastagem nativa aí. Uhum. Tem algumas partes de mata onde estão as nascentes, que eu acho que é super importante isso. Eu acho que duas coisas que andam junto, eu sempre falo, é mata e água. Mata, né? Se você tira uma, a outra também vai comprometer a outra, né? Então, tem belíssimas araucárias, né? Sim. Que produz o pinhão, que todo mundo, né, conhece. Nossa, que beleza, hein? É, hoje a culinária está aumentando cada vez mais do pinhão, né? Uhum. E tem belíssimas araucárias aqui produzindo. Produzindo? Produzindo. Já Olha em só. Produção, porque ela é uma araucária, ela leva um certo tempo para começar a produzir, né? Então, sim, pelo menos aí uns 20 anos. E aqui já está tudo produzindo. E essas já estão produzindo. Exatamente. Aqui atrás, um ponto bem interessante também, que sim, eu costumo sempre salientar isso, a energia elétrica, né? Olha só, já está aqui passando na mão. Aqui dentro da propriedade, então, vamos dizer, para você colocar na sua casa, eu vejo até que aqui é um belíssimo lugar para se construir. Um bom platô, né? A vista do terreno, né? Um bom platô natural. É fazer o pedido com a CEMIG, né? A gente providencia, eu costumo auxiliar em tudo também nisso. Uhum. É fazer o pedido para colocar um transformador e jogar energia para casa, né? Já é meio caminho andado, né, Felipe? Com não certeza. Tem energia no terreno, com né? certeza. Fica, além de ficar muito mais barato do que pagar o custo para se colocar energia no terreno, né? Entendi. Olha só. Bom, a gente vai andando aqui. É um terreno que também a topografia dele ajuda bastante. Vamos dizer que a pessoa queira fazer uma agricultura familiar. Uhum. Você pode tratorar praticamente tudo dele. Uhum. Que a topografia ajuda, né? Até o vizinho aqui planta pêssego ali, né? Dá pra ver os pés de pêssego, uhum, ali, tá tudo sadio. Uma terra muito boa pra plantio, olha, né? Olha os pessegueiros lá, pessoal. Limoeiro aqui produzindo, ó, chique por demais. É, esse limoeiro, né? Olha aí, ó. Produzindo bastante. E é um ano todo assim, viu? É um ano todo assim? É um ano todo assim. Olha só. Vão madurando, pode ver aqui, ó, já tem outros no tamanho médio e outros pequenos e outras flores aqui e também. Flores, então ó, o ano todo, nossa, produzindo. Pegou o galinho que tem tudo aí, ó. É, tá tudo na mão. É, aqui a gente tem um curral simples, né? Sim. O terreno hoje tem algumas cabeças de gado aí. Tá até, né, consumindo a grama do próprio terreno, né? Vai fazendo uma manutenção, né? Tem esterco nele também aí, chique, natural, né? Chique por demais. Então esse pequeno mangueiro, simplesinho. Uhum. E aí a gente vai dar um tour aqui um pouco pela propriedade. Maravilha. Simbora, pessoal. Bora lá. Então, Ari, a gente está passando por aqui. Essa parte de pasto do gado mesmo, né? Parte do terreno, né? Sim. A divisa aqui, o terreno hoje ele está todo cercado, com cerca revisada. Uhum. Você vê que é uma cerca com arame até novo. Tem arame novo aí, né? Com, a cerca está seguindo aqui de frente e ela vai reta até lá no alto. Até lá no alto. É, terreno todo cercado. Do lado aqui a gente está passando. É a mata de reserva da nascente, né? Ah, a gente sim, vai passar por ela ali pra ver o volume da água correndo mesmo ali, que é uma água muito boa. Que bonita essa mata aí, ô Felipe. Bonito, né? É lindo demais. Nossa. Mata nativa, né? Fazer uma marezinha ali, cara. Fica lindo. Você botar uma rede aí entre duas árvores aí, numa sombra aí pra
tirar um cochilo após o almoço é bom demais, né? Nossa, rapaz. Olha só, chique por demais. Aqui na sombrinha aí, ó. Tem o gado ali pastando já, né? A gente vai ver, tá um gado sadio. Uma terra muito boa, né? Sim. Tanto para plantio, como se a pessoa quiser reservar uma parte aí para deixar um pasto para ter umas criações, um cavalo. Muita gente gosta de cavalo. Você gosta de cavalo? Eu gosto. Então, é bem legal. Tem até um cavalo aqui no fundo. Aqui, tem um cavalo ali. Tá meio acanhado ainda, mas ó, um pezinho de limão aí, pessoal. É. Outro pezinho de limão carregado. Sabe, Felipe, eu achei muito sossegado aqui. Isso bastante. Que eu gostei daqui. É. Aqui é um... Achei bem sossegado. E você falou que tem comércio nas proximidades aqui, sim, né? Sim, sim. Aqui é cerca aí de 2 quilômetros. A mercearia rural, né? Sim. É uma padaria para comprar um pão. É, tem todo um suporte aí. Tem suporte, né? Se precisar, né, ir para a cidade também. A gente hoje, aqui o terreno, ele pertence ao município de Virgínia, né? Sim. Mas ele está a 15 quilômetros da cidade de Virgínia e a 13 quilômetros da cidade de Marmelópolis também. Olha só. Então tá bem assim, vamos dizer, quase no meio do caminho. A pessoa pode optar por uma das duas para fazer a compra, né, mensal ou semanal, né? Está aqui próximo ao córrego da água que, sim, nasce aqui no terreno, né? Uhum. Então a gente vai mostrar um pouquinho o volume dela, que eu particularmente acho um dos melhores terrenos com água, com uma nascente tão boa aqui, porque chico demais. A gente está no volume mais seco dela, né? Sim, agora é o período pico da... de estiagem mesmo total, e olha o volume dessa água. Olha aí, pessoal. Então a gente sabe que no período da chuva, a tendência é praticamente quase dobrar o volume dela, né? Uhum. A gente está aí praticamente aí uns, sem uma chuva boa, uns 3-4 meses aí, né? Sem uma chuva que dê para voltar o volume de nascente, e é uma nascente constante, né? Constante. Enquanto a gente vai ouvindo esse barulhinho da água, Felipe, explica um pouquinho pro pessoal que esse é o motivo do mato estar amarelo, né, Felipe? Nós, sim, estamos no período... da seca, né? Da seca, tem então... Tem o período das águas e tem o período da seca. A gente está no período da seca, né? Exatamente. Hoje a gente está começando agora a caminhar já para mudar um pouco, esquentar um pouco, né? Uhum. É primavera, né? Sim. Vai começar a primavera. Sim. A gente vê o pasto um pouco meio amarelado, meio seco, por conta da estiagem, conta disso, né? É, geada também, né? Tem aqui geada. A gente está a 1.370 metros de altitude. Sim. Então, é um lugar mais de temperatura amena, né? Sim. Você vê que você sente que é bem fresquinho, bem gostoso, né? Gostoso demais. Então, agora no período da começando as chuvas, a tendência é tudo ficar verdinho, bonito, crescer mais o pasto, né? Tudo fica mais bonito ainda. Mais chique. Mas é bom comprar no período da seca também, essa questão da nascente, né, Felipe? Sim, total. Eu falo sempre pro pessoal. É, duas coisas que é bom de se ver, uma no período da seca, você vê a quantidade da água, porque a gente está num volume enxuto. No tempo das águas é o acesso. O acesso. E também você vê no período mais crítico, que se for comparar ao período seco. Show então, de bola. Sempre é bom estar vendo nesses dois períodos, né? Bom demais. Uma coisa vê a outra. Vamos seguir viagem então? Vamos lá, vamos subir aqui para a gente ver um pouco aí do restante do pasto, do terreno em si. Sim. Tá bem tratorável mesmo, né, Felipe? Sim, a topografia bastante tratorável mesmo. Se a pessoa quiser, né? Hoje está crescendo bastante, principalmente o pessoal daqui que já trabalha agricultura familiar, né? E o pessoal, sim, de fora também que vem comprando propriedades. Está tudo com a intenção de vir morar no local, construir sua casa, né? E... viver da terra mesmo, plantar as árvores frutíferas que dão muito bem aqui, né? Sim. A gente vê aí pomares de pêssego, ameixa, laranja, abacate, uma infinidade de coisas que dá muito bem. Aqui o morango mesmo, morango orgânico, o pessoal tem produzido bastante aqui, né? Uhum. Então isso agrega também com o lugar, né? Felipe, mesmo morando ainda de aluguel aqui, eu plantei um pouquinho lá, Felipe, filmei. Se eu quisesse, já tinha para quem vender. Exatamente. Então o público tem uma carência. Tem, exatamente. Só de quem plante para vender. Principalmente se for o orgânico,
tem uma demanda imensa. Hoje a gente conversa com muita gente aí de fora e a demanda pelo orgânico é muito grande. É muito grande, né? Pouca oferta de produtos para o tanto de gente que, né, que demanda disso. Está em falta de gente para plantar, gente. É, pra vocês terem uma ideia. Quando tem uns arfacezinhos lá, já tem gente interessada. Então, a gente caminha por todo o terreno vendo essa vista. Aqui é um belo lugar também para se fazer uma construção, né? É, aqui também, vai né? Vai dar pessoas que quiserem um lugar um pouco mais alto, como a gente mostrou atrás, um lugar mais só para explicar, assentado. A gente estava lá naquele poste, pessoal, no começo do vídeo, ó. Lembra do poste? A gente deu uma volta, passou ao redor da nascente, dos arvoredos, ó. E agora a gente está aqui, né, Felipe? Do outro lado, né? Exatamente. Então é grande demais. É, e detalhe também que eu gosto de sempre estar falando... Esse terreno, ele é praticamente todo face norte. Face norte. É o soalheiro que a gente chama aqui, ah, né? Ah, que a turma valoriza muito, é, né? É, exatamente. É um terreno mais ensolarado, né? Uhum. Ele praticamente bate sol o dia todo nele. Então, para plantio, a gente sabe que o sol é fundamental, é né? É fundamental. E é um terreno de face norte por inteiro. Por inteiro. É bem legal, ajuda bastante também no plantio. Olha só. Aqui, aquela cerca ali é a divisa, Felipe? Isso, Ari. A gente vê a cerca aqui nesse vale onde corre essa água, uhum. né? Então ela vai seguindo aqui, aí ela vai embora até o alto ali. Show de bola! Vamos seguindo então, viagem para mostrar para a turma. Daria para fazer um quiosque aqui, botar umas mesinhas aqui, né, Felipe? Um lugar para relaxar, né? É, aqui a gente tá no meio da mata, né? Uhum. De reserva, então a gente vê que é uma clareira natural aqui. Sim. Você pode colocar uma mesinha aí, umas cadeiras para vir um final de tarde, vir fazer um piquenique, né? Uhum. Uma rede entre as árvores aí para descansar. É. E tem esses barulho de natureza, né? É. O vento balançando as árvores, passarinho cantando, é bem agradável. Chique por demais. Bom demais. Pessoal, para vocês terem ideia aí da região nossa, é tão bem servida de água, né? A gente está aqui na entrada do terreno, né? Tem esse riacho aqui, pode filmar aí, Ari. Ele até, o terreno vai na divisa desse riacho, chega até o limite, é esse riacho. Nós estamos na divisa, parte, né, da propriedade, né? E aí o terreno vai embora para cima. Vai esse embora. Aqui faz parte da divisa, então... É um lugar que toda a grota aqui verte uma água, tem uma nascente, é um lugar que a água não falta, não com toda falta, certeza. Né? É a serra que chora. É a serra que chora, exatamente. Agora nós queremos saber, Felipe, qual o valor que está esse terreno aqui, certo. Esse investimento? Esse terreno hoje, ele está no valor de 300 mil. Eu vejo como um valor em conta, perante a experiência de mercado que eu tenho na região aqui hoje, que é um bom terreno, um ótimo terreno, né? Tem uma riqueza de água, tem vista, altitude, energia. Então a gente está trabalhando no valor de 300 mil reais. 300 mil reais. Isso. E documentação também, todo em dia, todo no em nome dia. Do proprietário. A energia no terreno. No terreno. Né? Qual é a metragem repassando de novo, Felipe? São 8,3 hectares. 8,3 hectares. Isso dá em alqueires. 3,4 hectares. Show alqueires. De bola. É. 3,4 alqueires, né? Exatamente. Então tem espaço para fazer muita coisa, né? Uhum. A gente andando aqui dá para ver que o terreno é grande, né? Chique por demais. Muito bom. E sem contar que a cidade de Virgínia é uma cidade muito boa também, pessoal. Sou suspeito em falar que eu gosto muito de Virgínia. Sim. Então, assim, é uma cidade que tem bastante comércio, né? Tem Sim. de tudo, tem escola, tem... Tem infinidade, boa saúde, né? E é tranquilo, né? Uma cidade pequena, tranquila. E o pessoal gosta muito de viver da terra mesmo. É o plantio de árvores frutíferas, Sim. a agricultura familiar. É bem forte aqui. Tem, entre meios bairros, tem fábricas de doce da própria produção local, entendeu? Sim. Então é um lugar muito bom de se morar, muito seguro. Muito seguro. Fora o clima também, que ajuda muito, né? Quem tiver interesse, como é que faz para falar com o Felipe?
Bom, pode entrar no, em contato no meu WhatsApp. Uhum. Vou passar aqui. É, sim, o 35 999 25 5464. E o pessoal quiser também acompanhar no Instagram também, Imobiliária Alves. Uhum. É, pode acompanhar também lá. Pode acompanhar. Isso. E também, se quiser ver mais opções que tem também disponíveis aí, pode entrar pelo meu site. imobiliariaalves.com.br. Show de bola. Vai estar aqui na descrição do vídeo e aqui no rodapé do vídeo. Isso. E não esquece de falar que veio através do vídeo também, que dá, né, um prestígio. Um prestígio pro Ari aí também. Bom demais. Aí vocês compram aqui, depois convidam lá para comer uma leitoa assada aqui e pontear um avião. Com certeza, hein? Vou cobrar, hein? Valeu, meu amigo. Valeu, gente. Até o próximo Abração, vídeo. Fique com Deus. Tchau, tchau.